segundo. Jogou? É uma arma, deixa isso aí, mano. Tô filmando, não foi nenhum jeito, né? É isso, das palminhas. É, foi eu? Ah, quem foi? Eu não São Paulo, direto. Vamos, Berna, vamos, Berna. Vamos, comissão técnica aqui. Mais ou menos. Vou concordar com você. Lindamente. Mão no joelho, Roberto. Isso aí. Mão no joelho. Tá todo mundo aí? Qual risadinha? Tira várias, presta atenção. Esquece papel. Adriano, sai do escanteio, Adriano. Logo que eu vou buscar, não. Bota sempre a foto que pisca. Adriano, tá no escanteio. Cabeça, já bateu? Sempre a que pisca eles botam lá no quadro. Sífilis. Que fotógrafo metido, hein? Aê! Tremeu. Perfeito, gurizado! Não vai me pagar nunca mais, né? Tu não sai da nós em gravata? Onde é que tava aí? Onde é que tava aí, Beto Ferreira? Não tava. Bacana, né? Não. Mas gostou do dia, tá bom? Já tá, tá faltando 2009 aqui. Tá faltando aí. Ah, já botaram o nosso? Não, só um nosso. Não, tá faltando isso de antes, hein?
2010 eu vou botar. Né? Você tá com a mão solta, tá segurando a taça, tá perfeito. O resto tá ótimo. Já cai. Aí, peraí. Só mais um pouco. Você é estatutário, velho. Você nunca tá errado. Perfeito. Obrigado. Obrigado, gente. Obrigado. Agora você colocamos essa.